Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje o assunto é um pouquinho sério, tá? Acho que o óculos não tá atrapalhando, não, né? Não. O assunto é um pouquinho sério que eu queria falar com vocês. Não reparem no meu rosto, porque aí já fica comentário: ai, a Cris tá diferente, tá inchada, tô inchada. Eu fiz um procedimento, tá até, ó, roxinho aqui, tá? Passei fios aqui no rosto, fio de colágeno. Que a idade vai chegando, né? A gente tem que se cuidar, tá bom? Então a Cris está inchada, tá? Mas eu não poderia deixar de passar aqui para falar isso com vocês. Eu tava tomando banho hoje para fazer minhas coisas e trabalhar, e o Espírito Santo tava falando comigo para eu gravar um vídeo aqui pro YouTube, para falar para vocês que Jesus está voltando. Muita gente não acredita, muita gente acha que não vai acontecer. Eu, desde muito jovem, porque eu fui criada, né, na igreja, eu com 7 anos eu fui para a Igreja Batista, mas desde muito jovem eu tinha certeza que eu ia ver o arrebatamento, que eu seria, a última geração, e passei por várias igrejas, né? Várias denominações. E tudo que eu ouvia falar lá no início que ia acontecer, tá acontecendo. A gente está vivendo hoje tudo, todos os sinais que estavam na Bíblia, né? De quem estuda escatologia, de quem trazia a palavra do arrebatamento, tudo tá acontecendo. Eu vejo que não falta acontecer mais nada, gente. E o Espírito Santo estava me incomodando, né, para falar aqui com vocês. Para mim é muito difícil vir falar algo tão sério assim, tão precioso. Mas Deus, ele usa quem ele quer, da maneira que ele quer. E eu precisava falar com vocês, tá? Jesus está voltando. A qualquer momento vai acontecer. Eu lembro que eu fazia parte de uma igreja, que é a Igreja Avivamento da Fé, em São Paulo. E eu fazia parte ali da sede, né? E o pastor de lá, ele tinha muita sabedoria até. Eu lembro de uma vez que ele falou que quando Jesus fosse voltar, quando tivesse muito próximo do arrebatamento, ia se ouvir muito falar de OVNIs, de extraterrestres, sabe? OVNIs sendo abatidos, invasão de alienígenas. Na época eu falei: nossa, o pastor acho que tá viajando, né? Mas enfim, aquilo ficou muito marcado em mim. E essa semana a gente tá ouvindo muita história, né? Que a NASA, a Força Aérea Americana abateu um OVNI. Não sei se vocês viram isso. Então, eles já abateram um OVNI que estava lá sobrevoando o Alasca. A todo momento a gente está ouvindo isso: ah, um OVNI, foi avistado em tal lugar. Essa madrugada, hoje é dia 14 de fevereiro de 2023. Essa madrugada aqui em Londrina, teve um clarão. Várias câmeras, de rua, assim, né, de residências, captaram um clarão vindo do céu. E foi falado agora de manhã que foi uma estrela cadente. Então, muitas coisas, assim, sobrenaturais e diferentes estão acontecendo, tá? Eu não vou nem entrar no ramo da política, né? Mas tudo que a gente está passando com essa política, não só no Brasil, mas no mundo, a proeminência de uma guerra. As pessoas parece que não estão vendo, não estão buscando as notícias, tá? Terremotos, né? Agora esse terremoto horrível que teve lá na Turquia. Então, assim, gente, não falta mais nada. Não fiquem esperando para amanhã, para vocês de repente fazerem um bem, né? Se limparem, se arrependerem. Muita gente não se deu conta ainda, mas eu vim aqui para falar com vocês o que está acontecendo, tá?
em nome de Jesus, quando acontecer, eu não vou estar aqui, né? Eu vou estar junto do Pai, mas esse vídeo ainda vai ficar aqui. E até para aqueles que não forem, para terem, né, assim, vídeos para poderem se ampararem também. Mas voltando, que eu acabei me perdendo, né? Que o pastor falou que muitos OVNIs iam aparecer, muita muita história de extraterrestre. Por quê? Porque a nova ordem mundial vai falar que esses cristãos, né, que subirem, né, que forem arrebatados, eles vão falar que, na verdade, eles foram, como é que dá o nome? Abduzidos por extraterrestres, tá? Isso foi o que o pastor falou. E eles vão falar que essas pessoas que sumiram é porque precisavam ser. Como é que dá o nome, gente? Precisava, evoluir. As pessoas que ficarem vão ser as pessoas evoluídas, mas aqueles que sumirem são as pessoas que precisam evoluírem mais. Por isso que esses extraterrestres pegaram essas pessoas. Se é verdade, não sei. Isso foi o que o pastor falou, tá? Agora que realmente a gente está ouvindo muita e muita história de OVNI, tá? Hoje de manhã, que toda manhã, gente, toda manhã eu escuto a palavra de Deus. Hoje eu não tenho uma igreja, né, fixa, mas toda manhã eu ouço a palavra de Deus, eu dedico um tempo para Deus e gosto muito do pastor Sandro Rocha. Ele eu escuto todos os dias, né? Joyce Meyer, eu procuro me alimentar, que a igreja somos nós, né? Eu nem lembro o que eu ia falar, gente, falando de igreja, né? Mas é assim. E aí, eu entrei para procurar um vídeo para eu ouvir hoje, agora, no momento que eu estivesse me arrumando. E aí, eu no Facebook, uma página jornalística, né? Não foi nem nada de igreja, estava falando de um grande avivamento que estava acontecendo nesse momento, nos Estados Unidos. Eu não lembro a cidade. Eu só sei que os jovens começaram um culto lá e o culto terminou. Mas não terminou. Ninguém conseguiu ir embora e quem estava perto estava indo para lá sem música, sem pessoa falando no microfone, sem nada. O pessoal todo assim, sabe, adorando a Deus. Tá acontecendo nesse momento lá, não, fazem 98 horas que esse povo tá nesse avivamento lá. E eu achei isso tão incrível, né? Que não precisa de som, de bateria, de músico, né? De alguém gritando no microfone, nada disso. Não, não, nem tem ninguém no púlpito, mas os jovens estão caídos lá, sabe? Sentindo a presença de Deus, né? Adorando a Deus. E isso é muito lindo. Eu queria estar lá. Se eu pudesse, eu queria estar lá. E Deus, ele prometeu um grande avivamento aqui no Brasil. Tem muitas pessoas sim buscando, mas outras estão viajando, achando que nada vai acontecer, achando que tá tudo bem. Não tá tudo bem. Não tá tudo bem. Entendam isso. Se apeguem ao Senhor, sabe? Liberem o perdão para quem vocês precisarem liberar. Tirem, limpem seus corações, limpem suas vestes. Procurem buscar a presença de Deus. Pela presença, por amor e não para conseguirem algo em troca. Busquem muito a Deus, porque dentro de pouco tempo Jesus vai voltar. E vai ser muito difícil para aqueles que ficarem, porque não perdoaram, porque não mudaram suas vidas. E eu sempre falo, Jesus é leve, tá? Não é porque você usa uma calça jeans que você não vai subir, estar junto de Jesus. Isso não existe. O que existe é um Deus vivo e que está voltando. Jesus está voltando. Então, eu queria muito falar isso para vocês. Eu não sei quanto tempo falta, mas o que eu sei é que nós vamos ver, tá? Muitos de nós não vamos conhecer a morte, porque Jesus vai vir para nos levar.
Então é isso, meus amores, é isso que eu queria falar com vocês, tá? Eu tô gravando agora, eu já vou subir esse vídeo no YouTube, sem edição, sem nada, porque pra Deus não precisa de firula. Jesus Cristo tá voltando. Beijo no coração de vocês, fiquem todos com Jesus e se arrependam e busquem ao Senhor, tá bom?